Thiago, uma marca importante, 100 jogos nesta quarta-feira, menos de 2 anos aqui no Cruzeiro. Pois é, feliz da vida, uma marca importante para mim. Eu acho que num clube como o Cruzeiro, aí quase um ano e pouco já tenho 2 títulos, em busca aí de um título inédito, que é o Hexa pro Cruzeiro, o Tri para mim, né? Então acho que é uma marca importante para mim, óbvio que seria melhor ainda se fosse em BH, mas um jogo importante com o Palmeiras, na Arena do Palmeiras, também é importantíssimo. Espero uma grande vitória do Cruzeiro amanhã, evidentemente que é um jogo difícil, muito difícil, o Palmeiras é um time massa também, mas o Cruzeiro está consciente do que é esse jogo, é um time que sabe jogar um jogo desse tipo, Copa Libertadores, Campeonato Copa do Brasil, então nós estamos confiantes, muito confiantes no Cruzeiro. É um time muito bem treinado pelo Mano e tem excelentes jogadores. Eu acho que vai chegar a hora do Cruzeiro de novo ser campeão brasileiro.